Rô, você acredita que em Indaiatuba está tendo um lançamento incrível da VIC Engenharia, que com um sinal de R$500 e entrada parcelada, você realiza o sonho da sua casa própria, de seu primeiro imóvel? Kátia, eu acredito. Inclusive hoje nós estamos aqui nesse apartamento maravilhoso em que você vai realizar o sonho do primeiro imóvel, sua casa própria. Aqui o apartamento é 2 dormitórios, uma suíte e detalhe, documentação gratuita. Isso só com a VIC Engenharia. Se você sonha, a Plenos realiza.